Olá a todos! Sejam bem-vindos, bom dia! É verdade, já estamos aqui prontinhos para mais um programa, sempre na nossa companhia preferida, que é você aí em casa. Exatamente, seja muito bem-vindo aqui ao Manhã de TV. Uh, hoje é um programa. Onde nós temos muitas novidades para si. Né? Nós, no Manhãs da uhum. TV, trazemos o melhor da tradição e da e cultura, cultura portuguesa. portuguesa até si, uhum. bem também com projetos, temáticas e convidados que você não quer perder. Estamos consigo uhum. durante uma hora uh, e onde quer que nos seja a assistir, porque pode-nos assistir toda a parte, não é verdade? na televisão, através da internet, uh, que você tenha um dia espetacular, bem à maneira e, se conseguir, claro, sintonizado aqui com o Manhãs da TV. Exatamente. E hoje nós vamos ter connosco uma convidada espetacular que já cá teve alguns, alguns, alguns programas atrás e que hoje nós vamos ter também uh, o privilégio de voltar a falar com ela acerca de coisas uh, maravilhosas e de um tema que eu gosto muito, né, que é a literatura. Exatamente. Portanto, já sabem, qualquer coisa, se a Sarah começar a pedir para declamar poemas ou a Sara começar a declamar poemas, oh, vocês já sabem que é algo perfeitamente normal. Quem já conhece a Sarah, é assim. Uh, em todo o caso, nós aqui no Manhãs da TV uh, realmente... Temos assim muitos convidados para falarmos um bocadinho acerca de trabalhos literários uhum. uh, e hoje também vai ser um programa voltado para isso, portanto se você gosta, já sabe, tem que ficar atento. E no final desta entrevista iremos colocá-la no YouTube uh, ah, dentro de uns dia, não sei ao uhum. certo, mas dentro de uns dias terá disponível para si, para rever, partilhar. Com os amigos, familiares, pessoas que também partilham desta paixão que nós trazemos até aqui no Manhãs da TV. Exatamente, e se quiser vir até nós com o seu projeto, teremos todo o gosto em trazê-lo toda a nossa audiência do Manhãs da TV. É só entrar em contato connosco, por exemplo, através de mensagem privada uma no mensagem Facebook Uma mensagem à Sara. Ou, oh, Sara, como é que é possível ir aí hoje e tal? Mandar assim um áudio, Também, uma pode, uma ser chamada. Mande, mande elas, também pode ser, que eu depois mando para elas Sim, Ou pode ligar para mim, também se você tem contacto, claro. já, pode ligar para mim, não há problema nenhum. A gente tem é todo o prazer em recebê-lo aqui. É verdade, e também através do nosso e-mail manhãsgatv.com. Também pode uh, entrar em contato connosco, e a nossa equipa, temos uma equipa espetacular a trabalhar exatamente para que você possa ter sempre um programa bastante agradável, informativo e bem disposto logo de manhã. Que é de manhã que se começa o dia, não é verdade? É de manhã que se começa o dia, sim, senhora. E é de manhã que nós trazemos convidados fantásticos para si. É Hoje verdade. nós vamos estar a conversa com a Adriana uh, Meiring, espero ter, ter sim, pronunciado sim. bem o nome, ok se botar a dizer que sim, uh, que é uma infinita. E vai falar, que ela própria diz: Eu sou uma infinita, e vamos estar a trazer alguns livros super interessantes. Uh, portanto, a seguir ao nosso separador nosso povo, nossa gente, uhum. nós voltamos e vamos estar a conversa com a nossa convidada. Exatamente, voltamos. Até já. Já estamos de volta. Já estamos de volta. É e temos aqui connosco a Adriana, aqui no nosso estudo de Manhãs TV. Uh, já sabe que depois, claro, ela vai sempre estar os contactos e, e redes sociais e tudo mais, portanto, fique atento. É uhum. Também para depois entrar em contato com a Adriana. E se você alguém que por acaso está apaixonado pela, pela, por uh, literacia, né? por literatura portuguesa e gostaria de, ah, eu gostaria de investir neste sonho. E não só. Talvez não entrar é? em contato com só. a Infinita, também não é só, exato. Também não é só por aí, mas se quiser entrar em contacto uhum. depois, fica atento que irá ter os contactos. Em primeiro lugar. Sempre o bom dia, que não pode faltar, na é verdade? Adriana, muito bom dia. Bom dia, Seja dia, bom dia muito obrigada. Estou me sentindo em casa de novo, <laughs> pós-pandemia, numa vida normal. Então, muito obrigada pela gentileza de vocês de estarem aqui comigo nesse momento. Já é faz ser uns tempo um que não aqui ao Manhã de TV. Sim, sim. Já faz um tempo que eu não saio de casa. <laughs> São, assim, eu enfrentei realmente a pandemia como tinha que ser, totalmente confinada. E só depois da vacinação completa e. Também superando alguns problemas de saúde, que eu comecei a dar os primeiros passos. Foi mês passado na livraria Barata, no evento que nós fizemos no Mulherio das Letras de Portugal, uhum. foi o terceiro encontro e agora aqui com vocês. Então vamos seguindo, vai dar tudo certo para, para quem nós. não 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 conhece, não é? Um, trouxe Primeiro. a Infinita para Portugal porque já existia Sim. no Brasil, você já tinha no Brasil Sim. e trouxe para Portugal. O que é, que é a Infinita? Bom, a Infinita é um projeto diferenciado. A gente tentou é, fazer o que o autor gostaria de ter é, para si quando ele lançasse o livro, que às vezes o autor ele se sente meio perdido. Né? Ele lança o livro na editora e depois o que eu vou fazer com esses livros? Então, o primeiro passo da Infinita em Portugal foi fazer assessoria literária, a ideia era a gente divulgar os autores de outras editoras e dar para ele a oportunidade de fazer eventos no Palácio Baldá e apresentação de livros, convidar para programas como vocês, que eu já, já indiquei muitos autores, é, fazer entrevistas em rádios locais, todo um trabalho de divulgação é, via internet. Então, a ideia era promover o livro depois dele estar pronto. Okay. Uhum. E só que com isso, né, dentro desse nosso trabalho com eventos e várias situações, os autores começaram a pedir para fazer livros com a gente. E como você estava falando que a Sara gosta muito de poesia, é, a gente fazia muitos saraus, né, todos os domingos no Palácio Baldaia. Uhum. Então, uhum. os autores chegavam querendo fazer livros com a gente e começamos essa trajetória. Só que antes disso, quando eu cheguei em Portugal, eu tinha na mala vários autores do Brasil que queriam, de qualquer maneira, é, se divulgar em Portugal. Então foi tem quando esse a gente livro fez, né? que já tem várias edições. Exatamente. Aí foi quando a gente fez o primeiro conexões atlânticas. Não é esse, esse daqui já é o sexto, né, de 2021, que era só de autores brasileiros e foi fantástico porque a sala estava cheia só de portugueses. Nós oferecemos livros e os portugueses estavam lendo os poetas brasileiros. Então foi aí que começou o nosso primeiro passo nessa ponte Brasil-Portugal de trazer autores e divulgar a língua portuguesa. Depois foram os portugueses que começaram a participaram da segunda edição e foram divulgados no Brasil com os brasileiros lendo seus poemas e não parou mais. Aqui já é o quinto, né? Foi em 2020 lançado em plena pandemia. E esse é o sexto, que é agora de 2021. Uhum. E esse trabalho ele é muito interessante porque começou com Brasil e Portugal, depois entraram autores de Moçambique, São Tomé e Príncipe, Angola, Cabo Verde. Então virou realmente uma conexão atlântica que agora virou um festival. Em dezembro, não, finalzinho de novembro, a gente está fazendo dois dias totalmente virtual para promover e também é esses autores que estão estão longe, né, que moram em outros países, que não podem estar presencialmente com a gente. E dia 3 e 4, na livraria Barata, no projeto que a Câmara Municipal de Lisboa criou em apoio à cultura, que é o lugar de cultura na livraria Barata. Então a gente está criando esse movimento, vai ter gente, vai ser assim muito interessante, que tem uma mini feira do livro. Pessoal assim, poxa, mini feira do livro dentro de uma livraria, como é que isso acontece? Mas vai ter uma minifeira do livro, que vão ter muitos livros em promoção. A Infinita vai estar lá também com os livros dela, e todas as editoras né, que fazem parte, que trabalham uhum. com a livraria. E agregando a tudo isso, a gente criou várias rodas de conversas, painel, mesas de diálogos. Vocês estão convidados se quiserem participar lá com a gente. Então é uma troca. Né? A Teolinda Gerson é... vai estar com, conosco, a Ana Paula Tavares. Também já esteve no outro evento, talvez esteja conosco também. é A Maria João Cantinho é uma curadora portuguesa que está me ajudando. Então, assim, tem várias pessoas. Espetacular! Que vão estar com a gente do Brasil, de Portugal, de Moçambique uhum. e Angola também. E outras novidades que a gente está aguardando para mais para frente. Isso é, que é tão bonito, desculpa, Isso é, que é tão bonita a literatura porque não tem fronteiras, não é verdade? Aí pessoas de todas as partes do mundo conseguem se comunicar e se entender um ao outro, não é verdade? Nesta, nesta arte tão bonita que é a literatura. E a língua portuguesa é fantástica porque ela une povos. É uma coisa assim que é, agora que em Portugal, no Brasil eu não percebia tanto isso. Mas em Portugal a gente vê o quanto o quanto tem de angolanos. Moçambicanos, Cabo-verdianos em Portugal é apesar de a língua portuguesa para eles não ser a primeira língua, mas é, é alguns trabalham muita língua portuguesa. É, quantos brasileiros e portugueses existem espalhados pelo mundo? Eu mando livro até para o Japão, para brasileiros, para portugueses no Japão, é, Estados Unidos estão fazendo já parceria com a gente nessa ponte. Então, não é só o Oceano Atlântico, a gente já expandiu muito também, né? A língua portuguesa, ela está no mundo todo. Então, isso é uma coisa muito gratificante da gente saber que tem muitas pessoas que nasceram em países que não falam a língua portuguesa, que estudam e querem participar dos nossos é, das nossas iniciativas porque querem trabalhar a língua portuguesa. Isso é uma coisa que me dá muito orgulho, eu gosto muito de de promover isso, né, da gente ver quantas, quantas culturas, quantos povos diferentes, de vários dialetos, de várias línguas, eh, estão a, juntos por causa da nossa língua portuguesa. E em cada livro, né, de cada autor, em cada poema, nós conseguimos ver que todos têm tanto para dar, não é? Sim. E que eles, eles transmitem isso tudo uh, na forma como escrevem, não é? cada um tem sua identidade, uhum. né? A gente diz assim que a poesia é livre e é mesmo, porque as palavras se repetem, mas a forma de escrever, a forma de perceber a palavra, sempre é diferente. Não tem autor que escreva exatamente igual ao outro, né? Então isso é muito muito interessante. Eu gostei de uma antes de nós entrarmos mais profundamente na parte dos livros, né? Um, há pouco em off que nós estávamos a falar. Disse que a Infinita estava habituada a fazer os encontros todos presenciais, Sim. certo? Uhum. E depois, com a pandemia, não é? a Adriana disse-nos há pouco que uh, teve que se re reajustar Sim. e arranjar uma forma nova. Sara, isso foi uma loucura, porque dia 7 de março foi nosso último evento presencial. A gente ainda não estava entendendo muito bem o que estava acontecendo, né? que era tudo muito, muito distante. E na, no dia, dia 10, eu tinha aqueles encontros lá no Zenit Bar Galeria, que eram todas as terças-feiras, e não apareceu ninguém. E eu olhando assim, que coisa estranha, porque geralmente todos os autores estavam prestigiando a gente, como era um encontro livre, e eu falei assim, bom, como não tem nenhum autor convidado, as pessoas tiveram vários motivos e não vieram. E depois, quando eu saí... É, do do Zênice no telejornal, falando que estava começando a pensar em estado de emergência do COVID certo. e tudo mais. Assim, gente, estou vivendo uma realidade paralela, porque até então, para uhum. mim, aquilo era muito foi distante. Choque, e foi uma coisa complicada, porque a gente teve que cancelar todos os eventos que a gente já tinha agendado lançamentos de livros, uhum. muitos livros que estavam chegando já da gráfica, que até hoje estão em caixas esperando. 2022 para serem lançados e olha eu, assim eu que sempre promovi o encontro, né, presencial falava até para as pessoas assim gente sai de casa sai da internet vem aqui para os nossos uhum. eventos vem falar poesia vem tomar um café vem dar um abraço eu assim, como é que eu vou me desconstruir agora eu vou mudar o meu discurso e comecei realmente criei um canal no YouTube e tudo que eu fazia presencialmente eu transferia para o virtual. O Palácio Baldaia, nesse ponto, foi fantástico. É, os saraus começaram a ser virtuais, então é, a gente pedia para os autores gravarem vídeos lendo poemas, a gente fazia edição e colocava na página do Palácio Baldaia no mesmo dia e na mesma hora que aconteciam os eventos presenciais. E lançamento de livro, eu comecei a criar uma forma de lançar livro virtual, convidar autores para fazer entrevistas também tudo via YouTube e foi uma surpresa porque criou um leque muito grande. É realmente uma coisa que eu não estava esperando, porque a gente conseguiu atingir muito mais gente. Uhum. Então, foi um ano de 2020 assim, totalmente intenso. Eu não saía das redes sociais e da, do vídeo. Terminei tendo estafa, vieram várias situações de saúde e mesmo assim eu continuei. Tanto é que a gente fez o o terceiro não, o segundo encontro Mulherio das Letras de Portugal, totalmente virtual com 300 mulheres em lives de 9 da manhã às 10 da noite. Autoras espalhadas pelo mundo todo. Então foi uma loucura, foi aí que eu percebi realmente a dimensão do que é a internet, do que é o virtual, da importância das redes sociais, da importância que eu sempre fui meio... E contra, eu usava YouTube, Instagram para divulgar meus eventos, botava os, os convites uhum. e depois botava as fotos né, para divulgar, mas não entendia muito bem esse mecanismo, como é que isso funcionava e a dimensão realmente para a nossa era né, moderna, como é que eu... Eu sempre fui muito resistente, eu ainda estava lá nos anos 80, que eu queria estar tá com as pessoas, tomar um café, bater papo, e aprendi, aprendi muito, muito mesmo nesse tempo e conheci pessoas fantásticas nessa troca. É, foi um evento muito legal, com 300 mulheres, assim, a gente vendo a realidade de cada uma, assim, gente, as mulheres são um universo que não existe fim. É, é ilimitado e totalmente compreensível em relação a algumas coisas. E a gente percebeu né, a vivência, o que cada uma estava sentindo, estava passando nesse período, cada uma num país diferente. Então foi uma troca muito rica nesse momento assim de pandemia. E pós-pandemia foi ainda mais rico ainda, porque a gente começou a criar, né, esse intercâmbio ainda mais forte do virtual com o presencial. Sim, agora tem o um melhor dos dois mundos. Pois é, e percebemos que não tem mais como desagregar. Uhum. Tanto é que esse evento Conexões Atlânticas e o próximo Mulherio das Letras ano que vem, ele vai ser assim, presencial e virtual, porque não tem como mais deixar essas pessoas para trás que estão em outros lugares, né? Uhum. E também temos que manter aqueles que estão próximos de nós. Então, foi uma grande escola. Foi a equipe da Infinita, né, que sou eu, o Emanuel e a Júlia. A gente aprendeu muita coisa, a Infinita se fortaleceu. E apesar de ter sofrido muito né, com essa situação de não poder fazer livros, de porque muitas pessoas ainda querem o evento presencial, então foram alguns corajosos que assumiram e disseram assim: não, vamos lá, vamos seguir em frente, vamos ver no que vai dar. E deram muito certo. Os que fizeram livros no momento do auge, do pico, do estado de emergência, da pandemia, conseguiram através das redes sociais vender bastante livro. Então foi uma coisa bem interessante o trabalho que eles fizeram e nós seguimos o nosso caminho também apoiando tudo isso. Claro, a Adriana, só voltando. Vamos no... só ver ali a imagem do, dos Conexões atlânticos Ah, sim, ah, sim, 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 sim é, ser, é isso. É, eu fiz essa chamada Grande Encontro, né, que vai unir as margens do Atlântico e vai unir mesmo. A gente está com quatro dias, dois dias totalmente virtual e dois dias totalmente presencial com streaming. Então a ideia é a gente unir esses mundos. Ok, então se eu for o streaming eu vou ver a Adriana apresentar tudo? Sim, quem na, <laughs> é quem tiver lá na Livraria Barata, né, assistindo presencialmente. Quem estiver em casa, é só entrar no Facebook da Livraria Barata ou da Infinita, que também vai estar acompanhando a gente, porque também tem, tem limitação ainda de, de presença. Então, a gente também não pode botar todo mundo lá. Mas no online, como não tem a limitação de presença, né? consegue tá. chegar ao mundo inteiro. Sim, e consegue mesmo. O Manhas da TV também está chegando em lugares que vocês nem imaginam. Faz ver. <laughs> uh, Adriana, voltando só um bocadinho atrás, uh, como é que surgiu para si né, este gosto pela literatura, uh, paixão pela escrita, como é que tudo começou para si? Bom, para mim começou desde que eu me entendo por gente, porque o meu avô era livreiro, da José Olímpio, da editora Primo e afilhado do José Olímpio, trabalhou sempre com livros e me dava livros. Meu bisavô tinha um apartamento em Copacabana, aqui embaixo era de Ouro, que hoje em dia nem existe mais. Então era uma editora e uma livraria que era o meu parque de diversões. Eu vivia lá. Então desde pequeno sempre ganhei livros, minha mãe sempre gostou muito de ler. O meu e esse meu bisavô tinha um alfarrábios Lá no Rio de Janeiro, um dos maiores alfarrábios da Visconde de Uma Então, aquela coisa do livro antigo, livro do Asterix, e aquelas coisas todas. Caramba. Então, eu cresci nesse meio de livros. E sempre fui muito, não agitada, é, eu acho que agitada eu fui, comecei a ser depois de mais velha, mas eu sempre gostei muito de desenhar. Então, quando era criança, eu ficava horas naquela coisa de desenho, e à medida que eu fui crescendo, passou para a escrita. Então, é, escrevia muito, escrevia desde 9, 10 anos de idade, eu sempre me lembro estar com um caderno na mão escrevendo. E depois, quando fui adolescente, eu tinha uma amiga, que era a minha confidente, que eu lia para ela as coisas que eu escrevia lá, ah, mas isso está muito bom, isso está muito bom, e fui guardando. Com essas mudanças, né, Rio de Janeiro, Recife, depois Portugal... É, muita coisa naquela. Ah, Portugal não, Portugal depois. Mas Rio de Janeiro e Recife, muita coisa foi se perdendo. A gente não tinha essa facilidade do HD, do pendrive. Uhum. Ali era caderno mesmo, então para mudança de viagem, né, naqueles agendas e cadernos pesados. E minha mãe, ah, joga fora a metade que eu não vou carregar tudo isso. Então muita coisa se perdeu. E em 2017, quando eu resolvi fazer a minha transição do Brasil para cá, resolvi escrever um livro. Nem trouxe ele, porque às vezes até esqueço que eu também escrevo. Eu gosto tanto de promover os outros e tanto de ler os outros que eu termino esque esquecendo também. E era assim, para fechar o um marco, o Infinito, o nome do livro é Infinito, é, foi um presente que eu quis dar para os amigos, para os familiares e para fechar aquele caminho de que eu estava mesmo né, mudando de margem. E deu muito certo, foi um projeto muito legal, não foi feito por mim, eu poderia ter feito pela Infinita, mas eu fiz para apoiar uma editora de uma amiga que estava começando, fiz vários eventos, nossa, o pessoal já estava cansado de ouvir Infinita, porque eu fiz evento para abraçar todo mundo, para me despedir, então eu aproveitei a oportunidade do livro para rever todo mundo e que eu passava né, muito tempo sem ver. Então foi assim que começou essa trajetória. Hoje em dia eu escrevi o Insensatez depois, Sim. que foi uma coprodução com a Argentina e Brasil, é, também para apoiar uma editora de um amigo. E agora, pela infinita mesmo, eu estou fazendo uh, o Dispersas, que é uma coleção que são vários autores. E, na verdade, nessa, nesse período de pandemia eu via muita gente falar assim, uns. Ah, eu estou super criativo, estou escrevendo muito mais do que antes. E outros extremamente deprimidos, sem ânimo para nada. E aí eu falei assim, então é a hora do dispersos, que é uma ideia do Emanuel, de uns dois anos atrás. Emanuel o menino criou uma coleção que era uma recolha de todos os poemas e textos que as pessoas participam de várias coletâneas, várias antologias. E eu falei assim, por que não colocar tudo uma antologia daquele autor? Eu ia trazer, mas terminei esquecendo. Então, o Dispersos é a capa, é a foto do autor, okay. o nome dele, e dentro todos os, li os textos ou poemas que ele já tenha jogado em vários livros de, de participações. Né? Okay, okay. Então, aí, agora eu agora estou lançando o meu também, porque já participei para apoiar tantas pessoas que têm tanto poema meu disperso por aí. Ah, e eu agora cansado porque meu Deus é. Adriana não para. não para, Adriana tô... pois é gente eu, olha eu juro que vocês têm que me dar um break porque eu falo demais não, então não, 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 de novo. <laughs> então é eu mirado é, aí o Dispersas é isso então a gente já tem autores de Portugal autores do Brasil a Nonô Correia agora talvez a Rosário Pedroso já tem lançado da Cris Hermann que é uma brasileira que está na Alemanha tem a da Rita Queiroz a Jacques Michel e tem muita gente chegando também porque é um projeto continuado o dispersas ele não para quem quiser chegar e fazer essa coletânea é a sua antologia na verdade né a coletânea é uma coisa que eu aprendi aqui em Portugal a coletânea são vários autores e a antologia são os textos e os poemas do único autor então a coleção de dispersas é uma antologia daquele autor Ok uma coisa que também achei super interessante que até tivemos a falar em off para quem gosta de escrever, e normalmente quem quer até uhum. publicar uma obra, uh, vai-se juntar os rascunhos que a pessoa tem, Sim. de uma folha qualquer, uhum. ou de um cadernozinho, ou telemóvel, uh, e tenta-se compilar tudo num uhum. livro. Para, -se, para facilitar, uhum. na verdade, o projeto, que é um livro, que basicamente só tem, é como se fosse mesmo já capa contra capa, tudo bonitinho, e você só tem que escrever e assim já fica com as suas ideias, com os seus apontamentos todos. Eu vou começar a escrever o meu próprio livro. Já está aqui, é só começar a escrever. Foi uma ideia muito, muito, muito original. E eu acho que realmente, que é assim meio desorganizado com os textos, isso é indicado para si, só para, só para saber. Não. E te agradeço muito, porque essa ideia, eu fico pensando assim, eu mesma, quando a gente escreve né, com a nossa letra. Tem um gosto diferente, né? Sim. Tudo bem que a gente está acostumado agora com a facilidade de computador e tudo, mas como eu vim de uma geração de máquina de escrever, que não tinha como apagar uhum. e de escrever na mão, eu acho bonito você receber um caderno ou um livro com a letra da pessoa. Eu fico pensando assim nos netos, nos bisnetos, né? nos, nos sobrinhos. Ah, meu tio me deu, ofereceu esse livro aqui. Depois dele, livro pronto, impresso e de repente ter guardado o um manuscrito, né, para uhum. de lembrança. Eu acho que é um projeto muito bonito. Sim, sim. E em relação àquilo que motiva, gosta de escrever sobre o quê? Ah, eu acho que é, que é tudo. É assim, eu comecei, na verdade, com o texto descritivo, porque eu comecei a fazer faculdade de jornalismo. Só que depois a, a minha vida foi caminhando para vários lugares. Terminei com marketing e outras coisas. E a faculdade, fiz, é, muito, vi muito jogo de futebol no Maracanã. Que eu fiz estágio na, na TV Globo, no esporte. Então a minha vida começou assim: né? o de jornalismo totalmente dispersa em várias situações cultura, esporte, enfim. E é, comecei a perceber que eu gostava muito de escrever. Sobre o que estava ao meu entorno. Eu acho que fui meio que treinada para isso também por causa da uhum. faculdade. Então era muita crônica do dia a dia. Às vezes eu estava dentro do táxi, indo para algum lugar, via determinadas cenas, via algumas coisas e ia, escrevia sobre aquilo. Ouvia alguém contar uma história e escrevia aquela crônica. Só que depois eu fui largando um pouco essa parte descritiva, comecei a ir para a prosa poética, que era mais meu sentimento. Então, aí eu comecei a me fechar mais, porque eu achava que escrever sobre os meus sentimentos eu ia estar vulnerável, as pessoas iam me conhecer melhor. E aquilo ficava guardado na gaveta. E a poesia, comecei também a ir para o lado da poesia, mais para o incentivo de amigos que falassem, poxa, por que não escreve poesia? É, na época era Orcute, né, que eu lia muita poesia de autores portugueses, é, também espanhóis. E comecei a, a testar a poesia. Então, na verdade, eu escrevo tudo, eu gosto de tudo, tudo me move. É, só não sei conto. Conto, para mim, ainda é um desafio. Contar uma história, para mim, é um desafio, apesar de eu ter tantas histórias para contar. Um dia, em off, eu conto algumas. Então... É um sonho para realizar ainda o conto? É um desafio, porque eu não sei escrever conto. Eu, eu gosto muito da prosa poética, que ela me dá muita liberdade, tem a pausa, tem a respiração, então eu gosto... De, mais da prosa poética é, a poesia é um exercício porque eu acho que tudo bem tem a poesia livre mas a gente tem que tomar muito cuidado com a poesia então é, a, a prosa poética ela me dá mais liberdade de expressar meus sentimentos me deixa mais livre a poesia ela me dá mais aquela aquele linear aquela técnica que eu tenho realmente que perceber que eu tenho que uhum. parar que eu tenho que analisar eu tenho que que trabalhar mais a poesia. E o descritivo, para mim, é muito fácil. Para mim, é muito fácil escrever cenas do cotidiano. Eu me sinto muito confortável. E o conto é, é estranho. Contar uma história, a pessoa tem que saber contar muito bem. Então, para mim, é um desafio. Não sei se eu serei capaz de um dia escrever alguns contos, não. E romance, eu tenho uma história na minha cabeça. Mas eu ainda. É um entre tempos. E já está registrado esse nome do meu livro que ia ser lançado na, na pandemia, quando eu completasse 50 anos, numa grande festa que não aconteceu. Então eu resolvi deixar para os 55. Eu gosto assim de Marcos. Uhum. Né? Então assim, vamos esperar para os 55 para ver se, se sai esse esse momento, mas é uma mistura, é um se romance você meio. Você sair por vir aqui conosco. Sim. sim, sim, com certeza. Até lá, vamos, vamos juntos. Em relação a conexões atlânticas, tem algum poema que gosto mais? Não, porque é difícil isso. Eu vou ser muito injusta, porque se eu falar que eu gosto de um determinado autor, de um determinado poema, eu vou estar sendo injusta com todos os outros. E a poesia ela é muito particular. Sim. Né? então é, é complicado Ela é sentida de forma é muito sentida exatamente e assim depende muito do momento uhum. que a gente abre o livro da nossa maneira uhum. de sentir e ver a poesia então às vezes é uma coisa engraçada é, eu pego um livro nosso de que eu leio um poema de repente nesse dia ele me diz uma coisa se eu vou ler reler ele tempos depois dependendo do meu estado de espírito eu vou percebê-lo de uma outra forma então eu não gosto muito de falar, tem autores que eu sou apaixonada, que pela estrutura poética, pela é, forma, mas assim como eu lido com muitos e muitos autores. Se eu for citar nomes, porque são vários que participam do Conexões Atlânticas nesse, nessa caminhada de quatro anos, são muitos e muitos bons. Tem autores muito bons e os que não são tão bons a gente é, respeita uhum. a criatividade, mas a gente orienta. Uhum. Muitos textos voltam. É, o Emanuel, nesse ponto, ele exímio na língua portuguesa, na construção poética, ele que, que faz essa parte e os e voltam os textos para o autor. É, e ele orienta, olha, isso não é um poema, isso é uma prosa poética. Então, a gente tenta orientar também as pessoas. Oh, o que também ajuda para eles também poderem melhorar. Não é? Sim, sim, é Eu acho importante. que tudo, tudo é todo mundo, né? Eu acho que toda vez que não é não é crítica, mas quando alguém dá um toquezinho, e diga assim, olha, isso aqui não está tão bom, tenta melhorar. Eu acho uhum. que é para a pessoa mesmo, Sim. né? Para o enriquecimento pessoal de cada um. Como é que encaram os novos talentos da escrita que estão a surgir? Olha, tem gente muito boa, tem uma geração nova e fantástica, tem um menino chamado Jailson Graça que é o Camões Preto que eu acho que se ele tivesse bom, com vamos camões sim eu já já pedi para ele vir aqui porque é um menino muito muito sim. bom é, ele escreve muito bem então assim tem uma nova geração né de seus vinte poucos anos que está entendendo incorporando a poesia é, que se perdeu durante uma outra geração porque eles voltaram a sintetizar os poemas não sei se vocês perceberam o livro do, do Jailson são poemas pequenos sim e tem uma geração que escreve poemas muito grandes uhum. e tudo são de fases, de momentos mesmo da, é, sei lá, da literatura e a partir dele eu comecei a conversar com várias professoras também que dão aula de literatura e elas estão trabalhando o aikai, né, que vocês falam haiku, né, É haiku é que vocês falam aqui no Brasil a gente fala aikai é, que são três poeminhas muito pequenininhos, porque essa geração agora, de crianças, elas não fixam a poesia com toda aquela estrutura com que ele trabalha, e isso afasta muito. Então, o trabalho, os poemas pequenininhos sintetizados, está tá chamando a atenção das crianças. Então, eu acho que é tudo uma construção, né? são caminhadas. A gente tem os nossos clássicos, que eu amo todos eles, tenho uma admiração por Miguel Torga, por Camões, por Fernando Pessoa, Florbela de Espanha, nossa, são muitos, e tem é, os nossos contemporâneos, né, a poesia moderna, a poesia contemporânea, que tem muita gente boa, e tem muita gente nova vindo aí que também já está tá construindo uma caminhada muito interessante. É espetacular, isso é muito é. bom de é bom. se ouvir, sim. Sim. É bom. sim. E é bom também uh, mencionarmos esse convidado que nós já tivemos sim. aqui. Provavelmente, se procurarem no YouTube, vocês conseguem encontrá-lo porque nós já temos essa entrevista disponível. Uh, tivemos a oportunidade de falar com ele e é também Especa. um jovem cinco estrelas. Uh, e além desse, uh, tem mais um livro que nós não estamos, ainda não uhum. mencionamos que tem em mãos, na é verdade, sim. vai ser um lançamento isso. a breve. É. Esse daqui é um dos autores né, que eu, assim, é, eu, acho, eu chamo todo mundo de autor. Porque eu acho que fica mais fácil a gente dizer que todos são autores. Mas quando a gente consegue perceber a a criatividade, o conteúdo, a capacidade literária, a gente começa a distinguir os poetas, os escritores, os autores. E a Inês Olaudé é uma poeta. Ela é uma artista plástica, mas ela tem arte na mente, no coração, no olhar, na palavra. E é um imenso prazer. Eu trouxe esse livro dela que pós pandemia é o meu primeiro lançamento, né? Oficial, é, é presencial. Na verdade, ele vai ser virtual também, que a gente vai estar com streaming também. E mas é um livro que a Inês mora na Bélgica, é isolada política há 40 anos. Ela vai estar aqui. Ela vai contar a história Bom. dela para vocês, né? No, no programa quando tiver oportunidade. É, não veio comigo hoje porque ela ainda está em Bruxelas. E a gente está lançando um dia seis na livraria Barata, dentro do projeto Lugar de Cultura. Okay. Nós temos um Encontros Infinita. Então uhum. a Inês vai contar toda a história dela, a trajetória, é, que é uma história fantástica. Tem um vídeo dela, né? Uma entrevista que eu fiz com ela de dois vídeos, contando tudo que ela viveu, tudo que ela sofreu na ditadura, como exilada, exilada política, como artista plástica, como ela fez para superar todo esse trauma. Ela trabalhou muitos anos no Museu de Artes da, de Bruxelas, tem uma exposição sobre a escravi, escravatura na ONU até 2025. Então, é uma pessoa que luta muito pelos direitos humanos, é uma ativista, assim, que ela chama de artivista. Então, as pessoas, quando. Ninguém pegou o livro ainda, mas o meu marido, quando pegou o texto, né? Artivista, acho que está errado isso. Mas não, ela se denomina. Como artista. Ela é uma, uhum. uma artista uhum. das letras, da, da, das telas, e também que ela tem muito essa causa social muito presente. Mas é uma poeta que a gente pode chamar de poeta mesmo. Mas, desculpa, qual é o nome da autora novamente? É Inês Oludé da Silva, Os Poemas que Inês. o Diabo Amassou. Como é que conheceu a Inês? Como é que soube da história é, dela? De é, a Inês é uma coisa engraçada. A gente tem um projeto que é o, o Ecos do Nordeste. E quando eu vim para cá, porque eu nasci em Recife, com três anos de idade fui para o Rio de Janeiro. Meu pai é pernambucano, minha mãe é carioca. É aquela música do Chico Buarque, porque eu também tenho tio mineiro, tenho avô paulista, enfim. E é, achei que a aproximação de Portugal com o Brasil, as influências no Nordeste são muito fortes. É, Pernambuco, principalmente, a gente anda em alguns locais de Pernambuco que a gente se sente em Portugal. Tem confeitarias com pastel de nata, com, enfim, tem vários é, a forma do português é, comer, é, a cultura é muito o pernambucano ele abraçou muito okay. isso. Tem, tem muitas uma, semelhanças então. Muitas semelhanças a gente tem gabinete português, a gente tem muitas coisas de Portugal e muitos portugueses lá, né? Então é, trouxe o ecos do Nordeste cá, Que é um projeto de autores brasileiros do Nordeste que é num livro de poesias. Então a ideia era a gente criar essa ponte. Tanto é que agora a gente está lançando o Ecos Portugal, que é para lançar os autores de Portugal no Brasil. E também já existe há quatro anos. Vai ter um festival ano que vem, o Ecos do Nordeste. É muito nordestino, porque são nove estados no Brasil. Imagina nove Portugals, Portugals, é, Portugais. Portugal, né? nove Portugais, é, porque eu acho que não tem, não tem plural né Portugal é nove países né, como Portugal em cada estado então é muita gente e esse pessoal tem um talento para arte para as letras a Inês é uma nordestina é uma pernambucana e nesse projeto todo conheci a Inês ela em Bruxelas eu passei três meses em Bruxelas antes de, de morar em Portugal em 2016, e conheci a Inês através de um outro amigo nosso, que é um dos coordenadores desse projeto junto comigo, do Ecos do Nordeste, que eu sou de Portugal e ele é do Brasil. Okay. E ela virou uma grande amiga, já veio a Portugal várias vezes, é, participou do Mulherio das Letras, é uma das minhas curadoras também e, e uma das articuladoras do Mulherio, e criou uma amizade, uma admiração porque ela escreve como ninguém. Não é só poesia não, ela escreve prosa, escreve conto e também pinta. Sou apaixonada pelas telas da Inês e tive uma grande honra porque é uma pessoa com um gabarito né, literário muito grande. É, tem livros lançados e vai lançar. Tem vários livros ainda a lançar. E eu tive a honra e o prazer de fazer esse livro dela, que eu adorei, achei o título extremamente provocativo. né Os poemas que o Diabo e, lançou. É, e são poemas de muito boa qualidade. Então, é um livro para ter sempre uhum. em mãos. E depois deste tempo todo em que tiveram parados, não é? por causa da uhum. pandemia, uh, poder uh, começar... Uh, bem, vamos voltar aos lançamentos. Tem que ser com algo em grande. E uhum. esse livro não, não vai deixar nada... Não vai Sim. deixar a okay. quem? É, não, e foi um grande presente, foi um grande presente, assim, a Inês confiar no nosso trabalho. A gente está junto aqui na Livraria Barata também, né, nesse projeto que é o Encontros Infinita, que não é só o lançamento do livro, é um evento mesmo, onde ela vai contar toda a trajetória dela, história política e como artista, então vale muito a pena ir pelo evento, pela história da Inês. Em consequência, claro, vai ter leituras poéticas e uhum. vai ter o lançamento do livro também. Para quem não sabe, o que é, que é o encontro Mulherio das Letras? Ah, o Mulherio das Letras aconteceu em 2017, com a Maria Valéria Rezende, no Brasil. Ela estava numa festa literária e nesse dia foi almoçar. E o restaurante só tinha grupos de homens. E ela se assim, onde andam as mulheres que escrevem, que estavam rodando aqui pelo festival. E ela começou a chamar as mulheres para fazer um movimento. É, quantas mulheres escrevem, quantas mulheres participam de eventos literários? E com isso, é, nessa caminhada de 2017 para cá, são 7 mil brasileiras fazendo parte desse Mulherio das Letras, um coletivo feminino, onde a gente, é, lá no Brasil, né, tem encontros anuais. E desde 2018 eu trouxe para cá o Mulherio Portugal para a gente unir as portuguesas. Mas aí veio todo mundo, veio as angolanas, <laughs> as moçambicanas, o pessoal de Cabo Verde, Acho claro, as, as brasileiras também. É muito bom. Sim. Como é que consegue reconhecer uh, o talento uh, numa pessoa? Porque às vezes, é, não sei se será assim, se é fácil reconhecer é. o talento. Sara, na verdade a gente só reconhece o talento quando a gente lê alguma coisa da pessoa. É, falar, cada um se expressa de uma forma. Tem gente que é mais tímida, tem gente que é mais expressiva, é, mais expansiva, enfim. Agora, na escrita que a gente percebe, o quanto aquela pessoa conhece de, sobre língua portuguesa, sobre estrutura poética ou sobre determinado... Não vamos falar só de poesia, falo na literatura em geral. É através do livro que a gente percebe o quanto aquela pessoa tem conhecimento, tem capacidade, tem criatividade... Então a gente só, só conhece mesmo um bom é, escritor, um bom poeta através da leitura. E é isso que me move, porque eu leio tanta gente boa né, da nossa época e de outros que eu me sinto assim é, que eu tenho muito que aprender, eu não sou nada. então às vezes eu até tenho um pouco até de vergonha de dizer que eu escrevo alguma coisa, que eu tenho um livro, porque tem gente muito boa que eu, assim como é que consegue juntar essas palavras e escrever dessa forma? É. Portanto, quando há quem diga que, por exemplo, o hábito de leitura e de escrita está-se a perder. A Adriana, como está nesse mundo, concorda com essa afirmação? Totalmente. Não? Eu acho que você só escreve bem se você lê muito. E quanto mais você lê, mais você aprende e mais é, conhece caminhos novos para escrever. Então, eu acho que não existe no mundo quem escreva bem que não seja um bom leitor. É impossível. Você dizer que escreve, mas que você não lê. É muito complicado isso, porque é através da leitura que a gente tem né, todo o um embasamento, é, tem os caminhos para perceber se você está indo bem, se você está indo mal, se você é, pode acrescentar um vocabulário diferenciado. A Rosário Pedroso, é, eu vou indicar a Rosário para vir para cá é uma pessoa assim, ela escreve os poemas dela, eu tenho que ir pro dicionário para procurar, até porque eu não sou totalmente integrada assim com a língua portuguesa de Portugal. Então tem palavras que ela utiliza e de século passado também, que eu acho que aquilo dali é uma coisa fantástica, que, que traz um conhecimento, um enriquecimento muito grande pro texto, né? É você ter uma palavra que a gente usa corriqueiramente e, de repente, ela tem o mesmo significado de uma forma diferente ela usar aquilo no poema. Ah. Eu acho que isso é, é a poesia. É, eu acho maravilhoso isso. Okay. E todo o trabalho que você faz também, uh, mesmo que não seja essa a missão, acaba por também combater um pouco uh, esses hábitos tão bons, não é verdade, que há uns anos atrás eram tão prestigiados. Ainda hoje Sim. o são, só que pronto muitos muitos jovens e, e as novas gerações uh, tentam fugir mas a verdade é que quem começa a ler quem começa a agarrar a leitura sabe até escrever nem que seja só um diário como é esse gosto apanha se facilmente sim ah com certeza é um vício bom depende né porque eu vim de uma família que sempre gostou muito de ler o meu irmão não chega perto de um livro uhum. então isso depende também de cada um né uhum. a gente também tem que respeitar Cada um tem seu gosto, cada um tem perfil, então cada ser humano tem uma forma diferente. Mas é, eu vejo pela geração da minha filha, que está com 24 anos, eles estão querendo reinventar o português, né, com esse negócio de mensagens rápidas, não sei o que. Às vezes ela me manda um texto assim, traduz. Eu não aceito isso. Isso não é português. Eu não estou entendendo nada. Então tem essa tem essa, papelão, né? tem essa questão é. também das novas gerações das redes sociais dessa forma rápida né, deles é, abreviarem as palavras para se comunicarem que para mim são códigos eu não consigo entender mas eu tenho uma vantagem que a minha filha gosta muito de ler e é uma das maiores leitoras que eu já vi e desde pequeno mas eu acho que isso é um hábito que se adquire exatamente como a dizer eu acho que é um pequeno, incentivo é? também é acho um incentivo que, mas depende o meu irmão teve muito incentivo também nunca quis saber ele preferia <laughs> sim, os carrinhos sim. e as coisas então eu acho que depende mesmo de cada ser humano mas a minha filha ela gosta muito de ler. aí vem a isso que eu estava falando é, ela é a designer né ela que monta os livros faz toda a paginação e ela tem um senso crítico absurdo. A ah, Chacate ficou nos com te. Não, não, porque ela e o meu marido são dos bastidores. Ah, ah eles tinham. São os dois. É, nos eles bastidores. tiveram nos bastidores. Ah, eu sabia que lembrava é, deles. Não, eu nos sou bastidores. única que aparece. Foi, Aí, todo mundo foi. acha que é infinita só sou eu, mas não sou. Tenho dois pois sócios. Tem mais infinitos. É, eu tenho mais infinitos, mas assim são dois sócios, dois parceiros que uhum. eu dependo deles também, mas que eles não aparecem por timidez, porque uhum. não querem saber assim das câmeras eu que sou a porta voz. Eu acho que até falo até demais e eles são mais fechados mais tímidos. e a minha filha é muito assim ela quando ela está fazendo a paginação de um livro ela mãe isso aqui está totalmente errado e ela corrige então ela já tem uma percepção né até de estrutura poética ela assim mais olha isso aqui não deveria ser assim eu não a Júlia deixa assim que o autor quer é assim então a gente respeita mas a gente orienta né uhum. então ela tem essa percepção por quê porque ela lê muito então ela, tem, ela vive nesses dois mundos. Ela vive no mundo muito da leitura e vive no mundo dela, né? das redes sociais, daqueles códigos que eles inventam aí. Sim, porque hoje em dia vive-se muito um, o rápido. Sim. É? A internet vai buscar uhum. tudo ao digital, não é? O que é bom, nós vamos acompanhar os tempos e é para aí que vamos. Mas a outra parte também não é esquecida, porque o desfolhar um livro o ler, o, o, o sentar, sei lá, na varanda no café, num sítio qualquer, uhum. e, e desfolhar um livro e ter o prazer de estar ali a ler e de sentir o cheiro das folhas, acho que, não acho que é... Não tem preço. Sara, é olha, é meu aniversário, são, há anos, a Júlia também é um pouco assim. Se não tiver um livro novo, é como se não tivesse comemorado aniversário. Só que eu acrescentei o chocolate e a garrafa de vinho também, porque eu sou meio gulosa. Mas, assim, se eu não ganhar um livro no meu aniversário, é como se eu não tivesse passado por aquela data. E eu acho que é isso, é o prazer, né? Por mais que a gente esteja na era digital, eu faço e-books também. Uhum. É, incentivo quem gosta de e-book, de ter o Kindle, né? de ter o tablet para ler. Mas, para mim, isso é uma coisa tão complicada. Né? Eu não consigo. Assim, a, a minha imagem né, de infância é numa uma rede, à beira-mar, na casa do meu avô, num terraço que eu ficava naquela rede lendo, então eu tenho isso muito forte dentro de mim. Então eu não consigo imaginar estar com um tablet, passando o dedo é uma coisa que me incomoda. Eu acho que o livro ele tem que ter, né? É, a gente tem que ter esse apego ao papel. Por mais que tenha as novas tecnologias e muita gente adora essas novas tecnologias, eu sou muito é, clássica ainda. Eu sou muito é presa ao eu passado. Eu gosto dos dois. Eu é. gosto de ter o físico, mas também gosto de ter o digital. Ah, eu não. Eu acho assim, eu, eu não vou mentir, eu vendo o digital. Né? Os autores querem, tanto é que uhum. o livro da Inês está no digital e todos os outros livros. É, é O digital ele propaga com mais facilidade, Sim. Né? se faz conhecer com mais facilidade. É mais fácil de ler em qualquer é, lugar. É, em qualquer no lugar. lugar né, às vezes a pessoa está num avião, está no Sim. sei o quê, e está cheio de mala e não vai carregar um monte de livro, e tem todos os livros uhum. ali. No, então, assim, é uma. Um, é, facilita. É uma coisa que veio mesmo para facilitar. E, só que eu particularmente não consigo, eu prefiro estar só com um livro do meu lado e ficar lendo e relendo do que é, ter aquele tablet porque é meu, é pessoal, como cada um tem seu uhum, seu lá. jeito, seu estilo, mas eu acho que é importante e que também. O é que é a vida sem capricho, não é? Sim, não, claro, claro, é? Isso quer dizer que podemos uh, contar, os nossos telespectadores podem contar assim com com um capricho teu daqui a uns tempos, sim, porque agora tu tens um caderno. Sim, agora tenho um caderno, mas é meu. É pessoal. Não dá de ouvir o que aqui é. a nossa convidada está a dizer. É meu. Sim. Fica no teu canto com não, o teu eu... caderno. Tu recebeste também um, não minha não amiga. Seja, mas depois te, tens que trazer aqui para leres assim para nós. Não... Para, para ler para, aí, para não, assim, eu vou ficar junto com a bem. filha da, da <laughs> a dizer, realmente isso aqui não está bem tenho que se compor aqui e tal eu fico nos bastidores está bem quando é os eventos da Infinita a, a sua filha e o seu, o seu marido também gostam de, de participar ou também ficam assim mais depois? não eles participam assim o Emanuel né como a gente veio com uma proposta diferente é, nos saraus, nas tertúlias, ele estava sempre ali junto comigo apresentando, mas ele ficava na porta controlando o tempo <laughs> e controlando <laughs> coisa quem, coisa é, é, quem entrava seis, e saía. Exatamente. Quando era lançamento de livro, ele ficava vendendo os livros. A Júlia é a fotógrafa, ou então é a da parte da tecnologia. Quando tem o um data show, tem que montar telão. Então ela, desde pequenininha, me ajudava como assistente de produção, que eu fazia muitos eventos. Então, é uma das melhores assistentes de produção, porque ela pensa em tudo. Até no vinho do porto e correndo atrás do guardanapo. Então, todos os detalhes de um evento, ela já tem essa percepção. Tô... E é da parte da tecnologia também, porque ela entende tudo. Né? Então, quando dá problema com data show, com alguma apresentação, ela é que me, me salva. E o Emanuel, além dele falar muito bem, tem uma oratória perfeita que ele já apresentou muitos livros e tudo, eu acho que depois que eu casei com ele, ele meio que abandonou um pouco <laughs> aquele, aquela vida de, de solteiro que estava nos eventos literários e tudo, e agora ele fica mais nos bastidores. E a Júlia é muito parecida com ele, apesar de não ser filha Mas eu dele. Mas ele também escreve? Escreve muito. Ele já tem nove livros publicados, tem outros guardados e escreve como ninguém. Eu sou muito fã. Antes né, de estar com ele, eu sempre admirei demais o trabalho dele. Ele tem uma capacidade fantástica. Então, como costuma também, não é? Mas, uh dizer ao, ao, aos outros autores para vir cá, também temos o autor Emanuel. Juro Emmanuel, que eu já tentei. Já tentei várias vezes. Já, olha, não olha, todas as outras vezes hoje ele teve compromisso, não pôde vir, mas todas as outras vezes ele ficava atrás das câmaras e a gente nunca conseguiu fazer com que ele sentasse aqui. Fazemos o seguinte, você deixa-nos a sua morada, combinamos uma hora que ele esteja mais ou menos a dormir. Sequestro, sequestro. Se se combinamos exatamente. tudo com a Júlia e tudo. Para ela quando ele acordar a já está, a já a está aqui tudo. com o programa a começar. É, porque são, são os dois assim que até no YouTube, né? Sou eu que tô lá é, fazendo toda a frente do canal. Eles ficam nos bastidores, eles me ajudam em tudo, mas eles não aparecem. uma ajuda preciosa, em Sim, todo é. caso. A ah, Júlia só tira foto de costas até uma determinada época da vida dela. Para você ter uma ideia, o Instagram dela e o Facebook é totalmente fechado. Ela não. É impressionante. E que eventos é que vão decorrer na Infinita para o ano? Bom. É, agora né, de imediato, a gente tem no dia 6 de novembro na Livraria Barata uhum. o lançamento da Inês. Tem os uhum. encontros Infinitos dia 3 e 4 na Livraria Barata, dia 29 de janeiro e dia 26 de Fevereiro também na Livraria Barata. Okay. É, Palácio Baldai, a gente está vendo ainda o agendamento como é que a gente vai retomar, porque muita coisa muda também. Né? A gente está vindo num ritmo, de repente, quando a gente muda para todo aquele ritmo e recomeça, é, a gente começa a perceber que de repente fechou um ciclo, tem que abrir um outro, então talvez não seja mais todos os domingos, é, então a gente ainda está vendo como é que a gente vai retomar esse esse caminho na, lá na, no Palácio Baldaia, porque eu acho que eu também não tenho mais, já abriu tanto leque é, virtual, que eu acho que eu não tenho mais essa disponibilidade de ter todos os... As semanas, é, eventos também lá na, no Baldeia, mas somos muito parceiros e a gente vai estar junto, com certeza, em breve, divulgando eventos lá. Ok, muito bom. Maravilha. E se quiserem uh, saber mais da Infinita e desses eventos, como é que podem. Bom, a Infinita trabalhar? eu achei uma forma mais fácil de, de divulgar, porque a gente está em todos os lugares. Então é só ir no nosso site www infinita É é infinita mesmo como a gente. Aqui, é, como a gente escreve. É, Porque muita gente escreve tudo junto, mas não é. é tem, um, tem um porquê desse infinita. Então é só ir no site www.infinita.com que lá tem todas as nossas redes sociais, é só clicar, que aí a pessoa sai, cai direto no Instagram, no Twitter, no YouTube, no Facebook e acompanha todo o nosso trabalho e toda a divulgação. E por que, é que tem aqui Sim, é. menos já que estamos a mencionar <laughs> isso, não é verdade, agora a curiosidade surgiu. Isso daí, na verdade, assim, eu sempre usei muita palavra infinita, infinitamente, né? Porque a gente, é, quando a Júlia nasceu, é, eu falo assim, eu te amo muito mais do que o infinito. E é a nossa frase. E comecei a usar a infinita é, como projeto. Então, como eu fazia, né? exatamente, como eu fazia eventos, é, a Júlia que criou com 13 anos essa marca. Olha, muito é, na, na época do pente ainda, né? Ela nem sabia que ia ser designer na época. Então, o que, que acontece? Todos os nossos projetos, eles, eles têm começo, meio e fim. Um livro, ele tem um começo, um meio e fim, né? É, só que o caminho que a gente percorre, a marca que a gente deixa, as palavras que ficam é, os sentimentos, aquelas lembranças dos momentos vividos, isso são infinitos. Então a ideia da infinita é isso: é o, in, é o infinita, né, de que tudo que acontece vai ficar. E o finito, porque todos os nossos eventos, eles têm um começo, têm um meio e têm um fim. E os projetos também. Ok, bom. Espetacular. espetacular. Para alguém que esteja em casa e que tenha essa paixão de escrita e queira começar o seu primeiro livro, qual é, o primeiro, qual é o conselho que dá? Bom, o nosso conselho, escreva, escreva, escreva. Achando que está certo, que está errado, escreva. Depois manda para a gente, que a gente <laughs> vai dar toda a orientação. E, e tem casos assim, okay. né? muitos casos assim, que depois fica para um outro programa que eu acho que eu acho que eu não tenho mais tempo para contar. Uhum. Mas a gente tem muita gente que escreve ainda no papel e que manda para a gente escrito no papel. Pois, pois é claro. Porque não tem é, recursos né, para passar uhum. para o computador. Então, a gente ajuda todo mundo que puder. Okay. Adriana, realmente foi um prazer tê-la cá. Sim, é muito toda, bom. Todo o projeto da Infinita é muito bom. Uh, e, e também obrigado por trazer esses livros. Sim. Com certeza, lá em casa as pessoas estão ansiosas uh, para quando puderem começar a adquirir e é sempre um prazer tê-la cá no Manhãs TV Eu que tenho que só agradecer, porque vocês sempre são muito gentis, muito queridos e parabéns pelo programa parabéns por essa continuidade sempre, de estarem se renovando né, com a pandemia, eu sei que não foi fácil para vocês também mas acompanho vocês sempre indico todo mundo que eu puder e muito hum. obrigado. obrigada Obrigada e nós... Exatamente, portanto estamos... já sabe escreva, escreva, escreva e vá também às nossas redes sociais para saber quem é que nós vamos ter no nosso próximo programa, não é? Exatamente e se quiser assim um, uma capa já para se sentir que está a criar o seu bem. próprio livro tem aqui isto que nós recomendamos para si Exatamente. poderá encontrar mais pelos contactos que aqui com a Adriana deixou uhum. nós vamos nos despedir, não é verdade? Exatamente. Porque amanhã começou agora mas ainda Ora, continua bem. o resto do dia Exatamente. esperamos por si à mesma hora com convidados fantásticos à sua espera. Exatamente contamos consigo no próximo programa até lá. Até lá. Tudo Até bom. Lá. Um abraço.